quem perguntou, pessoal, se eu mexo com motocicleta em Yamaha, mexo sim, viu? Um homem aqui mexe com motocicleta em Yamaha. Estamos aqui com essa Factor. Ela é uma 2018, tá com barulhozinho no motor. Vou dar uma partidazinha para vocês escutar o barulho e a gente dá então fazer os procedimentos para identificar o que é no motor dela, certo? Vamos dar uma partidazinha para vocês verem o barulho. Então, uma das coisas do barulho aqui, ó, já pude verificar que é a corrente de comando, ó. Olha como ela tá afogada, ó. Olha a corrente de comando, ó. Vamos ver se é só ela ou se pode ser tensor, o acionador às vezes quebrou. Mas aparentemente é só a corrente de comando, ó. Olha a folga. Aí fica batendo, ó. Vai ter que ser apertado, ó. Ó, como tá afogada. Então, vamos remover o olheirozinho aqui, abrir. Abrir aqui para substituir a mesma. E vocês vão ver como vai ficar. Vou trocar a corrente de comando, ó, para o barulho, ó. Essa tá batendo só a campana, ó. Agora é só a corrente de comando, ó. É só a corrente de comando. A corrente de comando tá bem folgada, como ela tá dura, ó. Ó, travando, ó. Vai ter que ser bem flexível, ó. Pra gente substituir a corrente de comando, ela ficou boa. Então é isso aí. Se gostou do vídeo, curte, compartilha, inscreva no canal, mete o like e tamo junto aí, ó. Ó, tem só a corrente, ó. Corrente, o olho, filtro de óleo. Isso aqui é as rodas só da campana de embreagem, a campana batendo. E ficou bem calado. Olha o barulho, pô. Tirando a campana de embreagem, ficou o filé.